Oi gente, tudo bem? E hoje eu vim mostrar as minhas luminárias. Eu já tenho essas luminárias aqui no canal, que eu já postei, só que eu não tinha mostrado ainda detalhes delas. E vou começar por essa aqui, que é a Tinkerbell. E esse aqui é o pessoalzinho do Peter Pan. O Peter tá aqui em cima. Aqui o chapéuzinho dele tem até uma peninha. A Wendy. Esse eu não lembro o nome dele, nem desse pequenininho. Esse aqui tá até com guarda-chuva na mão. Aqui tem uma cartola. Aqui tá aquele menorzinho e ele tem um ursinho ou alguma coisa na mão. Acho que é um ursinho. O cabelinho dele tá até espetadinho aqui. Pra ver o cabelinho dele espetadinho. Os bracinhos abertos. A Tinker tá aqui. O cabelinho dela arrepiado. Aqui também. As asinhas. Ela tá sentadinha. Aqui tem até uma graminha. Agora eu coloquei a vela, mas eu costumo usar, sabe aquelas velinhas que são. Elas imitam vela, mas na verdade elas têm bateria, que é até melhor para as crianças. Eu vou ensinar a fazer no meu canal essas luminárias, que ficam super fofas. E a gente utiliza aqueles. Reutiliza aqueles vidros que é de maionese ou de palmito e dá pra usar. Pra fazer e fica super bonitinho, olha que graça. E é melhor não usar vela. Para as crianças é bom não usar vela, né? E foi simples, super simples de fazer. Eu só fiz um decalque fiz um decalque no sulfite, pintei de preto, recortei e colei por dentro. E ela tem glitter, ela inteirinha por fora ela tem glitter. É que tá escuro, não dá pra ver. E fica assim pra iluminar. Diferenciado, porque você vai customizar do jeito que você quiser. Pode colocar qualquer personagem aqui dentro. É só fazer o decalque e colar por dentro. É só não tomar cuidado pra. Aqui por fora é tipo um papel, sabe? É tipo um papel fininho. Aqui eu usei o papel toalha. Ou foi um guardanapo. Que tem que ser bem fininho por fora. E coloquei glitter. Pra ficar translúcido. E fica assim super fofinho. E hoje aqui fora tá cheio de vagalume. Pena que o celular não capta. Nessa época fica com bastante vagalume. Eles estão iluminando tudo, mas o celular não pega eles. E acho que eles vão se atrair pela luz e vir pra cá. Eles sempre entram aqui dentro de casa. São muito lindos os vagalumes. Eu amo vagalume. Aqui dá pra ver até os cílios dela, gente. Olha aqui. Os cílios. Eu amo fadinhas, né? Olha que linda. Fadas são muito fofas. E aqui o pessoal do Peter Pan. Já voando. Fiz umas estrelinhas. Colei umas estrelinhas aqui em cima. Esse aqui foi um pouquinho mais complicado, porque são vários personagens. A gente tem que colocar eles numa proporção que dê pra pegar todos, sabe? Ao mesmo tempo, colocar mais ou menos eles próximo para conseguir, quando acender, pegar todos eles. E depois eu mostro as outras luminárias que eu tenho. E quando a gente coloca aquela luzinha assim que parece uma velinha, que ela imita até a chama da velinha, dá para colocar a tampa. Até aqui em cima tá com o papel. Aí dá para colocar a tampa, mas como tá com a vela. A vela de verdade, se a gente tampar, o oxigênio aqui dentro acaba e apaga a vela. Então eu uso assim aberta. E é isso, gente. Vou trazer aqui no canal essas luminárias. Dá pra fazer em pote pequeno também, de vidro. E de preferência tem que ser de vidro. Se for colocar a vela, pra ele ficar resistente e não quebrar. E é isso, gente. A noite tá linda. Eu coloquei eles aqui um pouquinho aqui fora, minhas luminárias. Vamos ver se vai atrair os vagalumes. E espero que vocês tenham gostado. Beijo a todos e tchau, tchau!